Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje a ProJuju veio aqui por um motivo super importante e muito divertido também. Hoje nós vamos relembrar o alfabeto. Isso mesmo, vocês já sabem, né? Que o alfabeto ele é muito importante para a nossa vida. Nós usamos ele para várias coisas. Então, nós precisamos conhecê-lo e conhecer também os sons das letrinhas, né? Agora, vocês sabem quantas letras tem no nosso alfabeto? Vocês já contaram quantas letras tem no alfabeto? Vamos relembrá-lo e contar quantas letras tem nele. Combinado? Então, vamos lá! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Muito bom, crianças. Agora vamos contar aqui ao lado quantas letras tem no alfabeto? Vamos lá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. O nosso alfabeto tem 26 letras. É isso mesmo. Vocês já conhecem todas essas letrinhas? Sim? Ah, muito bom, crianças! Agora que vocês já conhecem essas letrinhas, a ProJuju preparou para vocês uma atividade super legal. Peça para algum responsável baixar o PDF que está disponível aqui, na descrição desse vídeo, e realize essa atividade com toda a sua família. Eu adorei a nossa aula de hoje! Cheia de conhecimento, né? Agora vocês já sabem a importância do alfabeto, hein? Um super beijo e até a próxima! Tchau!